This is the story of an unusual tile company. A company that began with a plan and a vision. Created by a simple tile layer, Mr. Carlos Keller. A company that would be rock solid, yet flexible, responsible, given high quality, like no other company in the world, and unable to compete. It is a story of Gartisch Tegelwerk, Gartisch Tiles Incorporated, the most integrated tile company with a strong character. A very special tile company, Gartisch, rock solid, simply ours. Televidente, ¿qué tal? Bienvenido un viaje más de otra edición especial para Bosnán de Gartisch Quality Makeover. De la edición de hoy, de ambiente de carnaval, nos tenemos tan great para demostrar a Bosnán que a mí seguro que Bosnán lo queda encantado. Mañana Bosnán torce a mí mismo un buen tumbero, así que la cultura de piedra preciosa de Bosnán por ahí aquí también, aquí en Gartisch, para que casa queda bien construida. Mañana nos torce Gartisch, la número uno, de el mundo de mosaico. Y me quiero demostrar a Bosnán ahora aquí, el trabajo de Bosnán, toda la cosa bonita de grande clara, ahora aquí, de Gartisch Tegelwerk. Vamos a ver con Gartisch, su piedra preciosa de está construyendo. Agora aqui nós estamos parando uma piscina bonita, uma piscina color preto, algo outro, algo que normal, um menino não se faz. O cliente aqui escolhe para um tipo de piscina, com um lado preto, nós temos uma combinação bonita de um mosaico preto, caminho nós passa aqui em um alumínio color de plata, que também é um color com seu crunch, combinando, vindo, nós passa arriba aqui na comida, aqui na nós passa também um alumínio neste color de mosaico, que é uma roupa bonita. Nós temos uma combinação bonita de estofo com o zero capo ali. Vindo back aqui na esta cibicore, não duvidar, arriverante, arriba também nós passa um alumínio trove, caminho que botar um impacto completamente outro da cozinha. A cozinha também vira algo neto, algo diferente fora de normal. Cerca Gartisch, aí nós cambia tudo o que eu coloquei, põe de uma posição outra, uma posição diferente, um outro coisa. Essa aqui não combina uma cozinha pelo escuro, pero uma cozinha que toca, que mira, que tem algo diferente de gente. É combinação com nós assim de plata vai preto, essa aí tá botando a cozinha tá vira completamente um outro coisa. Seca nós na Gartisch aí nós possuímos tudo o que está estranho, tudo o que está diferente. A boca que deixa a boca cozinha, porque assim algo estranho passa seca nós. Nós está donado a fiz, nós está mostrando como comecei a ser. Para a cozinha também, porque era bonita, maneira uma cozinha assim aqui, uma cozinha diferente, uma cozinha outra, uma cozinha bonita. Televidente, maneira me aprimente bastante de ambiente de carnaval aqui, nos outfit também de um que era bonita acabar. E me acerra conhecer com uma damita Masha Greatmes simpática, com um capsalon Masha Greatmes, caminho com esse todo tipo de detalhe, com boca bem, maneira bastante. Mas para mim, agora que me mexe um new look Masha Greatmes, stench de um cabelo algo novo. Lá nós vamos para a entrevista com Mita Baratin, com Edam Sita aqui.
televidente, mas nem a primitiva snai aqui, nós também com roupas interessantes de gratis quality makeover. Gente, entrepreneur, novo, riba mercado de Corsol, com produto sumamente interessante, com tá bom para a televidente na altura de ti. E assim, a mim, aqui agora aqui, na Capsulon Cheris. Uma imagem simpática, Veronique, a viva na Holanda e agora que está na Corsol, com um Capsulon sumamente interessante, great, caminha com a bolomira e último detalhe nan, que tem riba e mundo de cabelo. Nós estamos conversando com Veronique. Veronique, bom vindo em Gartish Quality Makeover. Thank you. Nós estamos contentes com nós por papi a cubo também tocante de tour e trend na bonita de cabelo. Me tenho visto com o meu cabelo aquela macha bonita mesmo assim. Da casa eu visto tá um peluca não, pero tá puro. Mas nem vou real hair. Ok, Veronique, conta-nos algo de bom salão. Bom, já. Yeah. Eu comecei meu salão, ou eu comecei a meu mês outubro ano passado. Pero me tem um ano e vou fazer 6 lunas de bando back na Corsó. Então, eu tenho um ano de um capsulão aqui na Ana. Então, já, você tem um ano com um pouco mais experiência, mas decidi de todo o meu estado, então vai riba meu mês. Desde Veronique, agora aqui, nós sacaremos a pantalla, o número de telefone, caminho com a tua renda por Yamabu e traz um afspraço, para trazer a base de um cita, tá? Sim, além para o afspraço. Ok. Veronique, o que é o elástico trend? Eu também vou botar algo mais bonito mesmo de minha cabeça, que nós estamos lucindo agora aqui, com a roupa em, então, ou para você ter ouro, ou para você ter um tempo de carnaval, ou para você ter luxo também, ou para um casamento, um casamento, ai, me dá aí um trend, roupa great. Bom, a mim sou sempre da gosto, eu me mesmo beijo com coisas leuke, mas não somente fun, cabelo, corta, etc. Mas com conanco, já, bota mira hobby artista, tá botanang. Então, já, essa aqui também tá onde é coisas com a mira com medir nota leuke, para mim, usa essa aí também para. Já, assim, é coisa, é hela completa placha, o mais interessante. Ja, da botin ko sempre keda up to date ko kos na ato mita wak sempre kon leo e moda di merka ta ato ya bota sigi vo hunti ki ato bini ko ne akina na koso so komo koso sempre hunti ki mas atrás ta bota sun ko tingu tu me iniciativa ato bota keda si bota research wak ko turta na moda ora lo ke mi agosi Veronique ta mita e servicio bota yega haya bo afsprak onde quando senta guarda nada ta kana drenta como po has e cose pa sombra. A mim, eu gosto de dor, mas se eu aplico na Holanda, então Holanda está echt alles op afspraak. Se você chegar melhor lá, você pode pegar uma afspraak. Of se você chegar lá, então você não bel ou whatever, você pode pegar uma afspraak. Então a mim, sowieso, uma vez me mesmo, a mim, de beter assim, porque eu estou roupa. Se eu não beter assim, eu estou roupa a mim também, de ganhar missão, ou você de dar um serviço, mas não é certa. A mim, eu me estou indo num caminho para a cana drenta. Sim. Aí, eu me vai, outro está chegando, que me bote um timing, roupa perfeito, especialmente para nós, da manhã. Comerciante que está roupa drug, que nunca não só tem tempo da cor e sai um rato direito. E acabei passando naturalmente, botar também tem o que dá? Presentável. Então, vou pegar a raiva, então acaba ali, netos. Até agora que esta com um design de minha cabeça, minha cabeça de Veronique, botar master. Thank you, Dani. Isso é importante. Veronique, a mim gosta minha cabeça preto. Sempre, eu tenho cabelo preto, me gosta cabelo preto, pero me mira. Hobby bia mi ta mira de lasta dia na aki e na outro tipo de color di cabeta algo in agora ki e cosco to hobby in agora ki ta e maneira ku e cabei botai e uitgroei of bambi se den e query cabes e pintura ta mas cool antore ne punta nan e ta ha e ta birun tiki mas kala anto ese agora ki to hobby in mi dai ese e model mas bonita mes di cabei. Eu que o hobby mais natural, bom, não tem agora aqui que a gente começa a sacar mechitas fora de cuero de cabeça. A mim mesmo não está cielo, porque não está na moda, não está bonita, não está maneiro, eu tenho que admirar esse repinambo. Eu acho que artista não agora aqui, eu tenho que admirar com um tour, tem um modelo de cabelo agora aqui.
Bota mira con anti mechitas, pero una nanta comienza bonosa. Entonces, ese ita eigenlijk es moda ahora aquí, que me ocupo no tengo mira precis que mechitas anta comienza te aquí arriba, pero joven, bota mira nanta comienza más abajo, pero este que dobe más natural. Bueno, nos tengo que ir para el próximo viaje. Nos da algo leuk, hoor. Oké. Leuk. Met die algo die we maken, een flyer die Cherise. Kapsalon, ik heb tussen gekozen en ik heb het haast hier. Ik heb hier met een kaartje, en door me mira naar atrás, met een paar manieren. Een hokjes, ik heb het spaar algo. Sí, cada día bobine aquí en Cuba hace un bajando en ese camino, entonces me da un stempel. Entonces, ahora carche llena, bobine corta of fun gratis. Okay. Pues es de un especial en Cucharisting, manera pues no mira televidente, bota bini, bota sale solamente con cabello claro, pero sale con más con ese. Ese Cucharist aquí en Cuba tiene hopi hopi más sorpresa con mi obo mes bini, entonces así no obo mes mira. Tour e cos na great único e calidad ku Cherise ting pa ofrecebo. Veronik, mas danki pa entrevista e nos ta kedore te un próximo edición ku mi cabe nan blonde. Sí, sí, sí. Ta mas largo tambe. Mas largo, sí. Sí, aquí non sin un otro un tipo di mosaico, algo diferente. Un mosaico grande, 60x60, bonita, un color di santo, un color neci. Echt van een sala bonita. We mira aquí nan nos hace sentir esa sala, parte de esa sala con el color de mosaico. Camina con esa sala, hay que elegir una sala, un taje grande ahí nan, pero un sala con todo el mosaico 60x60, te pasa en je. Pasó para hope bien un gente te pondrá qué tipo de mosaico no me se buta de un sala, pasó para tiene te quiere con el mosaico turbia y me se da grande, pero no turbia el mosaico me se da grande. El mosaico puto mosaico chiquito también. Pero para essa sala aqui, assim aqui, nós escolhemos um tipo de mosaico de 60x60. O toque queda com um bicho roupa bonita, porque essa sala toque tem uma grandura basta formal. Assim, né, vamos mirar, é que é flúor com ele, é mosaico na altura, é nasce na altura de 2mm. Vamos mirar, bom, depois que nós viemos, é flúor que queda um flúor completo, um flúor natural, um flúor que tem um color passivo. Roupa bonita, tudo trabalho e mosaico que custa como está na Gartis. Passa na Gartis, aí não está me ajudando a decorar a casa. Assim é escorro de mosaico com o buquê, busca esse um com o buquê e assim é qualidade bom maneira de se estar. Aqui não se mira também a maneira como nós fazemos assim, o mosaico. Se mira bom, o mosaico vou me usar sempre com um martinho de rubber, um martinho que vou dar bom para o mosaico trilho. Mas não tem problema com despesa com o mosaico da lanta. Esse é o problema que tem. A maioria de casos que mesmo um caso com o mosaico com a lanta, o agora pegar, então já não se constata que o toque não agora pegar a maneira que você estava a estar. Depois aí, nós vamos ver a lanta, tudo o mosaico de novo, então botar outro tipo de mosaico, usando aquele sistema, o teu sistema profissional para pegar na beca, para não ter problema mais com o mosaico. Depois aí, nós temos sempre, se você tem qualidade, você tem coisa boa, você tem um produto bom, um trabalho profissional, vamos visitar a Gartis. Sei que a Gartis é uma coisa de qualidade e também não olvida um trabalho profissional. Televidente, me tenho seguro que você vai gostar de outro interessante capítulo de Gartis Quality Makeover. Caminha conosco para demonstrar você e de lastre detalhe de pedra precioso que você vai aqui na Gartis Tejoler, na Corso e também na Boneiro. Temos temporada de carnaval? Agora bem tranquilo, pouco a pouco, gosta bom, pero na medida. E corda respeitar e pedra preciosa não, assim a nos tour porta unir não somente em temporada de carnaval, mas sempre para a pedra barranca aqui Corso, que da duche assim aqui. Televidente, até aqui 2 semanas outra vez, o poder de Deus e feliz carnaval. Aio!